Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Better Toys para mais um gameplay de PKXD jogando na atualização. Sim galera, o PKXD acabou de atualizar e estamos na versão 19.0, então bora jogar e ver tudo que mudou lá no Crazy Run. Nossa, eu tô muito ansioso. Vamos ver então, vou trocar a minha casa aqui, vou deixar a minha casa balada. Opa, eu pus a casa loft. Calma. Pronto, casa balada. Muito que bem. Agora sim. E bora, gente. Meu Deus, o Ninda! Olha isso, galera! O Ninda está pulando aqui pelo... Meu Deus, que medo! Gente, será que eu falo com ele? Será que é seguro falar com ele? Bom, eu vou dar um oi pra ele, né? Oi. Gente, sério, eu tô com medo. Será que é por isso que tá bugado aqui, gente? Porque ele tá no mesmo servidor que eu. Que medo! Será que tem alguma palavra com medo? Deixa eu ver aqui. Medo. Medo. Será... Ah, meu Deus do céu, quase. Com medo, pronto. Ele falou, bom te conhecer. Eu falei, com medo. Tá, isso foi muito estranho. Gente, ele tá pulando e a morcegada tá voando. Gente, isso foi muito assustador. Eu vou dar uma olhada no Crazy Run. Eu vou falar aqui que eu tô indo lá pro Crazy Run. É, eu acho que não deu tempo. Eu acho que ele saiu antes. Eu não sei se foi uma boa ideia ter convidado ele pra ir no Crazy Run. Ai, ele falou que vai junto, socorro. Tá, ok. Agora é tarde demais, né? Bora, bora. Tô até perdido. Tá, é pra lá. Ai, gente, esses morcegos voando desse jeito. Eu tô um pouco com medo, gente. É sério. Eu tô um pouco assustado. Mas tudo bem, tudo bem. Vamos lá, vai dar tudo certo. Até porque o Ninda é amigo, né? A gente não tem, assim, nenhuma coisa pra dizer. Nossa, ele é do mal. Apesar dele parecer um pouco, né? Mas a gente não pode julgar pelas aparências, né, gente? Mesmo que ele dê um pouquinho de medo, né? Vamos lá, vamos correr pro Crazy Run. Tô chegando aqui no robozão. Tô chegando. Cheguei. Ele tá correndo mais do que tudo, vocês perceberam, né? Será que a armadura dele dá uma velocidade a mais? Tô achando. Meu Deus, olha só esse telão, galera. Que legal. Olha só essa tela. Módulo 16. Ah, então aqui mostra cada fase. Olha isso, gente. Nossa, é muito legal. Será que dá pra brincar? Nossa, dá sim. Bom, tem um robozinho de cada lado. Tem um aqui e outro ali. Será que preciso falar com um deles? Bom, deixa eu ver o que ele tá dizendo aqui. Oi, robozinho, tudo bem? Olá, cidadão PKXD. Nós fizemos uma grande mudança na Crazy Run e agora os obstáculos trocam todos os dias, criando sempre uma nova experiência. Fique de olho, em breve vamos criar um novo... Ah, não, gente, eu não acredito. Ele veio com aquele código misterioso de novo. Não faz isso com a gente. Tudo bem. A gente vai ficar curioso por mais um tempinho. Então, deixa eu dar uma olhadinha aqui. O que esse amiguinho aqui vai falar? Ah, são os bilhetes, na verdade, né? Se assistir o anúncio, daí a gente aumenta o limite para 400 no dia. Muito que bem. Então agora vamos conhecer o Crazy Run. Eu tô com frio na barriga, meu Deus do céu, que medo. Vamos entrar. Aqui mostra que se eu fizer mais 3, se eu fiz 2 de 5, se eu fizer mais 3, eu abro uma caixa. O Ninda já tá aqui. Ai, ele tá aqui! Ai, meu Deus do céu, o Ninda tá aqui. E a Hicks também. 2, 3 e partiu! Partiu, gente! É a primeira vez que eu estou... Ah! O que aconteceu? Meu Deus, eu não sei pra onde ir. Meu Deus, tô até meio perdido. Então, é a primeira vez que eu estou jogando no Crazy Run, jogando pelo computador. Eu estou ainda fazendo o teste da versão desktop, que é a versão de computador, né? Que os criadores de conteúdo de PKXD estão testando aqui pra deixar essa versão 100% funcionando pra vocês, meu Deus. E pra evitar de acontecer bugs, né? Então, tô indo por aqui agora. Quê? Meu Deus, eu vou ir por baixo, eu não vou nem tentar. É sério, gente, eu não vou nem tentar. Vamos por aqui mesmo, vamos por aqui. Tô chegando agora aqui. Ai, meu Deus do céu, que frio na barriga. Pera, eu vi morcegos vindo pra cá. Eu vou seguir o Ninda, porque eu acho que ele deve ter mais assim... Ou não, né? Eu achei que ele soubesse o caminho, mas acho que ele tá meio perdido também. Pera aí, opa, tem uma coisa de subir aqui. Vamos tentar subir por aqui. Meu Deus! Eu tô jogando pelo mouse, é muito estranho. Quer dizer, não é estranho, é só se acostumar, né? Tô seguindo aqui. Estrelinhas e morceguinhos, eu tenho que passar por aqui? A seta tá dizendo que sim. Meu Deus, eu acho que eu tô perdido. Pera. O Ninda tá perdido. Ah, ele sabe o caminho. Meu Deus! Tá, é por aqui. Coitado, ele foi me mostrar o caminho, agora até passaram ele. Gente, ele mostrou o caminho. Tô começando a achar que o Ninda não é mal, gente. Porque ele mostrou o caminho. Não acredito, ele me ajudou. Bom, cheguei aqui, coletei 250 moedinhas e 30 bilhetes. E, meu Deus, que legal.
Não, eu não acredito que eu joguei aqui com o Minga no Crazy Run. E eu tô tentando agora virar a minha cabeça. Ai, meu Deus, cadê ele? Cadê ele? Calma. Ah, ele tá aqui, ele tá aqui. Ele tá aqui. Minga, fica aqui do meu lado, vamos tirar uma foto. Ele achou engraçado, tá? Ok, vou tirar uma foto dele assim pra registrar esse momento, né, gente? Afinal de contas, não é sempre que a gente encontra o Minga correndo por aí, né? Peraí, agora, deixa eu voltar aqui. Deixa eu tentar tirar uma foto do ladinho dele. Minga, volta aqui, pelo amor de Deus. Fomos expulsos do Crazy Run. Também. Ficamos lá esperando tempo demais, né? Peraí, deixa eu tentar de novo. Tá meio travando, mas eu acho que é normal, gente. Eu acho que é normal, porque, né? Eu acho que o jogo foi um pouco pesado. Ele vai de novo? Não, fala sério. Será que isso é um desafio? Eu vou também, gente. Eu vou também. Olha só, ele já tá aqui. Ai, meu Deus do céu. 3, 2, 1. E agora vamos correr. Eu vou tentar ir melhor. Eu nem sei. Eu fiquei em terceiro aquela hora. Eu acho que foi isso. Vamos tentar, e essa porta abriu, que bom, né, que bom. E agora vamos tentar ir por aqui. Pula, meu filho, aí. Agora eu acho que eu não tô tão ruim. Agora eu vou tentar ir por essa. Ah, yes, meu Deus, eu acho que isso vai me derrubar a qualquer minuto. Aí, fui bem, tô indo bem. Aí, eu tô em primeirão. Tá, eu tava, não tô mais. Peraí, vamos tentar por essa. Não, também não, eu não acredito, eu tava indo tão bem. São as que estão lá do outro lado e só eu fiquei aqui. Tudo bem. Acontece, né, gente? Acontece. Tô vindo pra cá agora. Vou tentar ir por baixo mesmo, até porque ir por cima é sinônimo de cair. Então, se eu já estiver aqui embaixo, tá tudo certo, né? Tô vendo os morceguinhos flutuantes por aí, então. Vou tentar segui-los. Peraí, era pra cá, agora pra cá, agora talvez pra cá. Talvez... Ah, tô vendo. Agora suba aqui, aqui e aqui. O quê? Ele foi ali por cima? Como ele conseguiu fazer isso? Ah, fala sério, gente. Eu acho que a armadura dele tá ajudando. Porque ele corre mais e também pulou bem alto. Ele foi ali por cima daquelas partes. Tudo bem. Vamos chegando agora aqui. Tô vendo que está essa porta aqui aberta. Não foi nada difícil, né? Porque só tinha essa porta aberta. Pronto, coletei aqui. Mais moedinhas, 250 moedas e 30 bilhetes. Muito bem. Ó, o Ninda aqui. Peraí. Deixa eu tentar tirar foto agora aqui com ele. Vamos ver se agora eu consigo. Aê, agora vai dar certo. Diga X pra foto, diga X. Aê, peraí, deixa eu fazer um... Aê, que bonitinho, gente. Peraí, ô Ninda, vira pro lado aí. Aê. Tá meio que me dando um tapa na orelha, mas a gente sabe que foi só um gesto da foto. Calma. Descarta. Pera aí, vamos tentar. Fomos expulsos mais uma vez. Cadê? Onde eu tô? Gente, eu tô meio bugado, tá? Não tô mais. Pera. Ele tá achando que deu certo, mas não deu, só que não. Pera, vamos tentar de novo. Vamos tentar mais. Ninda, volta aqui, pelo amor de Deus. Onde você tá? Ah, ele tá ali. Pera, vira pra cá. Aê, agora vai dar certo. Pronto. Ah, eu acho que melhor que isso, gente. Impossível. Porque, sério, é muito difícil tirar foto. Ai, que bonitinho, ele fez um joia. Muito que bem. Mais uma fotinha aqui. Salva. Acho que agora deu certo. Vou tentar fazer assim. Aí. Oh, gente, parece que a gente tá abraçado pra tirar foto. Olha. Aê! Pronto! Perfeita! Essa ficou perfeita. Essa ficou muito legal. Muito que bem. Agora sim, pessoal, eu acho que eu já testei. Ai, tem uma corrida em andamento. Pera aí, deixa eu agradecer a foto, porque ele foi paciente aqui pra... ficar na foto comigo. Valeu. Você que não tem obrigado, então, peraí, valeu. Valeu! Você gostou? Sim! Ah, não, com muitos is não funciona, né? Então só com um tá bom. Sim! Foi muito top, gente! E agora eu quero saber, vocês aí que estão assistindo, também gostaram da nova atualização e do novo Crazy Run aqui no... PKX dele falou, siga-me. Meu Deus, isso foi misterioso. Será que ele tem alguma coisa pra me mostrar? Alguma coisa diferente aqui do Crazy Run? Eu vou seguir, né, gente? Eu vou seguir, porque afinal de contas, né? Todo dia que a gente encontra o Ninda. Ah, é, o painel aqui pra mostrar os novos itens. É verdade! Eu já estava esquecendo! Olha aqui os novos itens! Uhul! Olha isso que legal! Ele falou, isso é novo. É verdade! Aqui no Jornal PKXD eu mostrei pra vocês os novos itens. E olha só que legal, gente. Tem novos banquinhos. Tem esses quadradinhos aqui que lembram muito Minecraft. Eu achei isso super legal pra decorar a casa. Meu Deus, gente! Olha isso! Parece de Nintendo Switch. Que legal, gente. Aí esse daqui parece de Game Boy. Que top! Tem outro fliperama aqui. Olha esses quadros.
Meu Deus, que legal. Tem mais fliperamas. Tá, ok, ok. Isso só quer dizer uma coisa. Que eu vou correr muito no Crazy Run pra pegar muitos bilhetes pra comprar todos esses itens. Com certeza. Então, é o que eu vou fazer lá no canal Peter Games agora. Porque esse vídeo aqui está chegando ao fim. Então, se você gostou desse vídeo, já deixe seu like. Não esqueça de se inscrever no canal pra ficar por dentro de todas as novidades. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter e tchau!